Fala galera, seja bem vinda a mais um vídeo aqui no canal Praticando Matemática. Eu sou o professor Michael, seu especialista em concursos militares aqui do YouTube, seguindo a correção da prova CFSB1 da EEA. Você que quer ser sargento, quer fazer prova da EA, já deixa o like, se inscreve no canal, porque tem muito conteúdo bacana de matemática para você conquistar sua aprovação. Essa aqui é a parte. 3. Eu já fiz a parte 1 e a parte 2 que estão no card aqui em cima e tem mais de 40 vídeos para ear aqui no canal. Então, vamos resolver mais quatro questões dessa prova de forma bisurada com todas as dicas que você precisa. Show? Sem muita enrolação, vamos logo para essa primeira questão aqui, ó, que fala ali o gráfico em setores representa o resultado de uma pesquisa realizada às vésperas de um feriado prolongado. Em que as pessoas responderam a seguinte pergunta. O que você pretende fazer no feriado? 250 pessoas responderam que vão descansar em casa e as que afirmaram que vão viajar são em número D. Olha só, descansar em casa é o pedaço 3 aqui do nosso gráfico aqui. Então, ele está falando que 108 graus corresponde ao total de 240 pessoas. Então, aqui a gente tem os graus. E aqui nós temos o total de pessoas. Show de bola! Aí ele está falando: é, as que firmaram que vão viajar são em número D. Vão viajar é o 4. O 4 possui 162 graus. E isso é a pergunta dele, que a gente vai chamar de quê? De x. Virou uma regra de 3 básica. É uma questão maneiríssima de estatística que. É, eu não lembro de ter sido cobrado dessa maneira, né, Iá, Que é analisar o gráfico de barra e montar a regra de 3. O gráfico de barra não, o gráfico de setores, né? Com isso, nós vamos multiplicar cruzado aqui para obter aqui o total de 108x é igual a 240 vezes 162. x vai ser igual a 240 vezes 162 dividido por 108. O que seria bem interessante aqui. A gente fazer para ganhar tempo seria simplificar as frações antes de fazer uma multiplicação. Então, por exemplo, aqui eu podia simplificar esse 240 e esse 108 aqui por 3, porque o 240 dividido por 3 vai ser igual a 80, show, vai ficar 80 vezes 162, e o 108 dividido por 3 vai ser igual a 36, show de bola. E agora a gente faz essas contas aí, ó. Vai ficar ali 162 vezes 80. Dividido por 36. Vai ser igual a 360. Regrinha de 3. Fácil e safo aí. Letra B de bola. Show de bola? Questão de estatística. Super recorrente. Toda prova cai uma questão ou mais de estatística, tá ligado? Próxima questão ali é a questão do arranjo. Eu falo que... Para resolver problemas, a fórmula do arranjo ela não é muito útil para você, mas para resolver situações desse tipo aqui, que ele quer justamente que você aplique a fórmula, não tem como você correr, porque a fórmula do arranjo n a p é N fatorial dividido por N menos P fatorial. Quando ele fala ali arranjo de x mais 2, 2 a 2, nós vamos ter que o x mais 2 está no lugar do N e o 2 está no lugar do P. Então, a gente ficaria com x mais 2 fatorial dividido pelo quê? x mais 2 menos 2 fatorial. E ele falou que tudo isso é igual a 30. Show de bola! Daqui, você vai ficar com x mais 2 fatorial dividido por x fatorial. Uma equação com fatorial. Ele já tinha cobrado nessa prova, a gente já fez até em vídeos anteriores uma ideia parecida com essa, de trabalhar com fatorial. E eu tenho que abrir o maior, que é o x mais 2, para cortar com o menor, que é o x. Ou seja, x mais 2 fatorial, eu posso falar que ele é x mais 2, vezes o x mais 1, que é o antecessor, vezes o x, que é o antecessor. Aí eu posso parar aqui. Tudo isso. Dividido pelo quê? x fatorial. E eu falar que isso é igual a 30. Aí eu posso cortar esse cara daqui. Eu fiquei com x mais 2, que multiplica x mais 1. Tudo isso é igual a 30. Faz uma distributiva marota aqui. Ó. x vezes x é x ao quadrado, x vezes 1 é x. 2 vezes x é 2x. 2 vezes 1 é 2. Tudo isso é igual a 30. Daí eu vou ficar com x ao quadrado, mais 3x, o 30 vem para cá diminuindo, então, eu vou ficar com 2 menos 30, tudo isso é igual a zero. Eu vou ficar com x² mais 3x menos 28 é igual a zero. Essa equação de segundo grau, aí, rapaziada, é importante você resolver isso por soma e produto. Eu fiz isso nas aulas anteriores, então é só você aplicar a fórmula da soma da raízes da equação do segundo grau, que é menos b sobre a, e a fórmula do produto, que é c sobre a. Então a soma dá menos 3 e o produto dá menos 28, o que vai dar um x igual a 4 e um x igual a menos 7. Mas como isso aqui está trabalhando com fatorial, ele fala que x pertence aos naturais menos 7 não é natural. então só pode ser o 4 o que bate com a nossa letra c de casa. show de bola. Então ó, duas questões resolvidas. Vamos para a terceira questão desse vídeo, questão de geometria espacial. Ele fala que uma pirâmide regular de base quadrada, então você tem ali uma pirâmide de base quadrada. Vou tentar desenhar aqui a pirâmide, não desenho muito bem. Tem altura igual a 10 centímetros, então, a altura dela é igual a 10 centímetros e o volume dela é igual a 30 centímetros. Constrói-se um cubo de aresta igual à aresta da base da pirâmide. Então, se aqui é A, ele vai construir um cubo que funciona com aresta A também. Show de bola! Então, o que a gente vai fazer aqui? O volume da pirâmide é dado pelo... A área da base vezes a altura sobre 3. Se eu substituir os valores que eu tenho aqui, eu vou ficar com o volume é igual a 30. Tem que ser igual a área da base, que é a ao quadrado vezes a altura que é 10, tudo isso sobre 3. Vou passar para cá o 3 multiplicando, vai ficar 90 é igual a a ao quadrado vezes 10. A área da base é ao quadrado, porque a base é quadrada, galera. Então a área do quadrado é lado vezes lado. Eu vou passar o 10 para cá dividindo, então eu vou obter que a é igual a 9. E aí, quando a gente passa a raiz para o outro lado, eu vou ter que o a ele é igual a 3, que é a raiz quadrada de 9. Se o meu a é igual a 3, eu posso partir lá para o volume daquele cubo. O volume do cubo é aresta ao cubo. Então, o volume vai ficar 3 cubo, que é 27, que é 3 vezes 3 vezes 3, o que bate com a letra B de bola, três questões resolvidas já para vocês no grau. E a última questão aqui, muito bacana, de área rachurada. Cara, é a AMA cobrar área rachurada. Então, vamos lá para o enunciado que diz ali é o seguinte. Ó. Da figura, sabe-se que OB é R. Então, OB, ele está falando que vale o raio. E é o raio do semicírculo de centro O. Então, para cá também é raio e para cá também é raio. Show de bola? Aí tá, beleza. AB é igual a BC. A área rachurada da figura em unidades quadradas é. Galera, para a gente fazer a área rachurada, normalmente a gente faz a área maior e tira a parte branca. Só que a área maior é a metade da área de uma circunferência. Olha só. A área da circunferência é a metade. Então o que nós vamos fazer aqui? A área da circunferência é quadrado. Só que eu quero essa área sobre 2. Então eu já tenho ali um pedaço da minha área que seria total. Agora eu faço a área do triângulo. A área do triângulo é base vezes altura sobre 2. Só que esse meu triângulo aqui, ó, se você parar para analisar, o que nós temos? Nós temos que a base desse triângulo aqui ela é dada por 2 raios, duas vezes o um raio, 2r, que é r mais r. Então eu vou ficar com 2r vezes a altura dele, que é r, pela que a questão própria falou, tudo isso sobre 2. Eu corto aqui e fica r. Ao quadrado. E agora eu tenho que fazer o quê? A área maior menos a minha área menor. Então eu preciso fazer πr sobre 2 menos r. Isso não está na alternativa assim. Você vai precisar colocar o r em evidência. Ou seja, o r está multiplicando aqui. Eu vou dividir por r e vai sobrar π sobre 2. r, vou dividir por r, vai dar 1. Como está com menos antes, vai ficar com o menos 1. Vai fechar a conta aqui, o que vai bater certinho com a letra B. Show? Então, essa foi a parte 3 da resolução, galera. Ainda temos algumas questões para resolver aí. Deixa o like se você quer ter mais questões resolvidas. Não esquece de avaliar o meu trabalho, comentando aí o que você quer ver aqui no canal e assistir a playlist da EA que está aparecendo ali em cima. Show de bola? Muito obrigado por ter assistido essa aula. Deus abençoe todos vocês. Até o próximo vídeo, até a próxima aula e fui!